Fala pessoal do meu canal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Ao nosso vídeo em nosso canal, tudo bem com vocês? Hoje, 4 de maio de 2020. Ontem, dia 3 de maio de 2020, comemoramos o Dia da Música Sertaneja. Sim, pessoal, uma curiosidade que eu quero falar para vocês que eu nunca Disse para vocês, seguidores, é que eu amo música sertaneja. Sim, gosto muito dos cantores sertanejos como Gustavo Lima, Michel Teló, tenho muita admiração por todos. Mas nesse momento estou gravando um vídeo no canal para mostrar para vocês esse grande, maravilhoso padre Alessandro Campos. Ele é um grande padre sertanejo, sim, pessoal. E o que eu quero dizer para vocês é que todo esse momento que nós estamos vivenciando é um momento único em nossas vidas, essa pandemia do Covid-19. E eu digo para vocês: é uma grande reflexão que todos nós precisamos fazer para que tenhamos um mundo melhor. E que possamos ser, ser grandes seres humanos, não destruidores do planeta, do ecossistema e de toda a nossa natureza. Esse vírus chegou para vermos que não adianta termos poder, ganância, egoísmo, porque afinal. Esse vírus não tem classe social, gente. O que temos que ser é solidário. Temos que ter amor ao próximo, fazermos doação e nisso, pessoal. Como vocês sabem, eu sou do Estado do Espírito Santo. Eu, Cristina Bomachá, juntamente com Juliana Milanese e outras pessoas do, de outros estados decidimos tomar uma iniciativa. Faremos uma doação para duas entidades. Eu chamo vocês, pessoal, para serem solidários. Vamos abraçar a causa do bem. Vamos abraçar o bem de doarmos. Se cada um puder doar pelo menos 10 reais. Eu acredito que 10 reais não fará falta para ninguém. Como os grandes artistas sertanejos estão fazendo as suas lives, fazendo a doação, eu também decidi como youtuber, fazer a minha doação. Amanhã, dia 5 de maio, irei gravar um vídeo explicando vocês melhor a respeito dessas duas entidades que nós buscamos fazermos a doação. E abraçar o bem. Vamos ser solidários. Gostaram desse vídeo? Compartilhe, dê um like, se inscreva em meu canal, pessoal. Que vocês sabem que eu preciso da inscrição de vocês para que o YouTube reconheça os meus vídeos no canal. Atualmente eu não sou monetizada, mas espero em breve. No próximos meses ser monetizada e eu assumo esta responsabilidade perante a vocês. Os meses para frente que eu ser monetizada, que eu tiver um número significativo de pessoas inscritas em meu canal, metade do rendimento do meu canal será para essas duas instituições que eu irei informar amanhã para vocês. Eu já vou fazer a minha doação amanhã também. E espero contar com a ajuda de todos vocês. Porque, afinal, somos todos seres humanos e temos que ter amor, solidariedade, porque o Covid-19 está aí para provar para nós que poder, dinheiro, não compra saúde e não compra a felicidade de ninguém. Tenham isso como reflexão. Eu desejo a todos um excelente início de semana. Amanhã gravarei outro vídeo falando com mais detalhes a respeito das instituições que eu e mais algumas pes... amigas, primas, parceiras irão promover o bem-estar do asilo da cidade de Vitória, no estado do Espírito Santo e uma outra instituição. Tá bom, pessoal? Um forte abraço a todos. Meu nome é Cristina Bomachá. Não deixe de se inscrever em meu canal. Deem um like. Um grande beijo e abraço a todos.